been so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. Olá pessoal, eu sou a Vanessa, sou do canal Travel Kids and Fun. E hoje eu tô aqui para falar um pouquinho sobre os lugares para viajar com criança pelo mundo. A gente é bem liberal quanto a isso, a gente não se prende muito, a gente não acha que tem um lugar certo para viajar com criança. E sim, a gente acha que tem certos lugares que tem atrações que não dão para criança. Mas a gente não deixa de conhecer um lugar novo, porque não é para criança. Para a gente qualquer lugar é para criança, contanto que tenha interação familiar, que tenha toda uma diversão, um programa também não só voltado para adultos, mas como para crianças. Então a gente se prende a isso. Mas como muitas pessoas perguntam para a gente sobre lugares para viajar com criança, a gente resolveu fazer um vídeo falando sobre 6 lugares para viajar com criança pelo mundo. Então, o primeiro lugar que a gente não pode deixar de fora, com certeza, é Orlando. Orlando é uma cidade totalmente voltada para as crianças, com várias diversões. Não é só a Disney que é feita em Orlando. Orlando tem outros parques, tem parques aquáticos se for na época do verão. Tem outros tipos de atividades, tem roda gigante, numa paisagem linda. Então tem muitas atividades para criança em Orlando. E os lugares, sempre você vai ver um apoio para as crianças. Um shopping, um outlet, essas coisas, tudo você vai ter trocador, você vai ter um apoio para a criança, não só no banheiro masculino, como no feminino. Os dois banheiros vão estar equipados com troca, com tudo que a gente precisa para o bebê ou para a criança. Então, Orlando, sem dúvida. E fora a alimentação, porque você acha muito... Porque, às vezes, muita gente deixa de viajar para um lugar por causa da alimentação. Então, lá em Orlando, também tem muitos restaurantes brasileiros por lá. Então, fique despreocupado quanto a isso, que Orlando, viagem garantida. Agora, um destino que é pouco inusitado para criança, mas que, com certeza, vale a pena você levar a criança, é a Tailândia. Muita gente se assusta porque é muito longe e a alimentação de lá é bem diferente. Mas Tailândia é um país muito legal para criança. Não só pelas praias, que muitas não têm onda, são paisagens paradisíacas que a criança pode brincar à vontade. Você também tem apoio em parquinhos, tem muito parquinho, todo shopping você vai encontrar um parquinho, tem muitos parques para criança. É difícil até a gente falar um lugar certo. A gente fala Tailândia como um todo, porque ninguém vai na Tailândia só para ir num lugar da Tailândia, né? A gente vai pelo menos conhecer aí umas 3 cidadezinhas da Tailândia. Então, eu vou falar sobre Patong, Patong, que tem um parque aquático, um resort na beira da praia, paradisíaco, e tem um parque aquático maravilhoso lá dentro, super grande, então é um lugar muito legal para levar criança. Chiang Mai, além dos templos lindíssimos que você vai conhecer, todos os shoppings contam com uma área de recreação gigantesca e pelo preço que você não está entendendo. É muito barato. Assim, 3 horas no parquinho você paga R$10. Então, assim, é absurdo de quanto barato é. Eu falei sobre Chiang Mai, Bangkok, você vai encontrar zoológico, você vai encontrar o Parque do Dinossauro, um aquário que de todos que a gente já visitou foi o que eu mais gostei. E olha que a gente já visitou muitos ao redor do mundo. Então, Phi Phi, que é uma ilha que tem lá, é uma paisagem que você vai amar. Haile Beach, que é uma praia mais isolada, mas que é muito gostoso ir com criança, e a maioria são resorts com preço muito barato que você vai encontrar, e você vai ter o apoio também com parquinho de criança nesses resorts. Tem muitos que tem, o que a gente ficou tinha, por sinal a gente até aumentou a estadia por lá. Então Tailândia, e fora que o povo de lá é um povo apaixonado por criança. A gente veio com 2 mochilinhas cheias de presente que a Bela ganhou da Tailândia, porque o povo lá ama criança. Então Tailândia com certeza é um destino para criança. Eu não estou dizendo em ordem, tá? A gente está falando 5 lugares aleatórios. Então, outro lugar que eu cito é Singapura. Singapura, com certeza, é um lugar maravilhoso para qualquer um, para adulto, para criança.
Você tem a área de Sentosa, que é uma ilha de lá, que você passa de carro ou vai de teleférico. E aí você chega num lugar que tem a Universal Studio, tem o um Museu 3D, tem um aquário, um dos maiores do mundo, tem que mais que tem lá? Tem o Red Rock Café, tem cassino, tem um monte de coisa lá. Então é maravilhoso. Fora os parques que tem espalhados na cidade. Em frente ao Marina Bay tem o Garden, que é um parque lindíssimo, que todo mundo vai, que tem aquelas árvores iluminadas. Lá tem vários chafarizes que as crianças brincam, e é de graça. Muito bom também. E a gente foi num outro lugar que tem um parque gigantesco, todo gratuito, na frente para o mar. Maravilhoso também. Então, Singapura é um lugar para criança também. Falando do Brasil, a gente pode também falar de Fortaleza. Fortaleza, sem dúvida, o que falar de Fortaleza? Fortaleza é voltado para criança. Todas as barracas na frente do mar, você vai encontrar um apoio para criança. Você vai encontrar um banheiro, você vai encontrar uma alimentação muito legal. Tem o Beach Park, tem o I-Park, tem o Engenhoca, tem muita atividade para criança em Fortaleza. Fora as piscininhas que formam na Praia do Futuro, tem a Praia de Sabiaguaba, que a gente já fez um vídeo de lá, vocês podem conferir aqui no nosso canal, que é uma lagoa super tranquila para criança. Tem Águas Belas, que você pode ficar numa redinha na beira do, no encontro do mar com o rio. Também é outra atividade muito legal para criança. Então Fortaleza, sem dúvida, está num dos nossos preferidos do Brasil para viajar com criança. E por último, fechando, a gente não pode deixar de fora a nossa cidade querida, Manaus. Como não falar de Manaus? Manaus também é um lugar muito legal para criança, porque você vai encontrar. As crianças ficam maravilhadas com o rio, porque é bem calminho, tem praia. A gente tem praia aqui, sim. Quem fala que não? Tem praia de rio aqui, então as praias são bem calminhas para as crianças tomarem banho. Tem o encontro das águas, tem um passeio que você faz o dia todo na praia, por todo o conhecimento da Amazônia. Você passa no encontro das águas, você passa na Vitória Régia, você vai na Toca do Índio, você vai no encontro com o Boto. Então esse passeio é muito legal também. Já fizemos um vídeo aqui no canal. A gente tem um parque lá em Manaus que chama Parque Cidade das Crianças, que é um parque também todo voltado para criança, gratuito, muito legal. A gente tem o Bosque da Ciência, que as crianças ficam encantadas de ir lá também. A gente tem o Museu da Amazônia, que também é um lugar lindíssimo. A gente tem muita coisa aqui em Manaus para fazer. Tem os hotéis de selvas, tem Presidente Figueiredo, que é onde eu tô agora, que a gente, é nosso quintal. A gente ama aqui a Terra das Cachoeiras. Então você reserve um dia pelo menos para dormir aqui, 2 dias, que vai valer a pena. E essas foram nossas dicas de 5 lugares para ir com criança pelo mundo. Espero que vocês tenham gostado. E se gostou, deixa aquele like. Não esquece de deixar aquele like aqui, que ajuda a gente. Compartilha, marca um amigo aqui embaixo. Dê sua opinião, se tem mais algum lugar que você acha que dá para ir com criança, coloca aqui embaixo, que a gente também pode ajudar você. Se você tem alguma dúvida, bota aqui que a gente vai responder. E se inscreve no canal. Se não é inscrito, por favor, se inscreve, porque é assim que a gente cresce e continua a alcançar mais gente, para motivar mais gente a viajar com seus filhos, que é isso que a gente quer. E também a gente fez um post com 12 lugares para viajar com criança, então tem mais lugares ainda. O post, eu vou deixar o link aqui embaixo, vocês veem aí, que também tem muita opção legal e tem muitas fotos lindas desses lugares. E espero que tenham gostado. Beijo, tchau! Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars, I wanna drive.